alla parte principale del planeta, alla discussione, alla tavola, alla messa di discussione, che sono anche degli animali, sono lo scambiosino, sono lo sproprietario di terra, sono lo sedino, sono la spopolazione, sono autoctone. Non viene, è una riunione, esse riunioni sono riunioni di urbani che intentano discutir problemas que não conosco. Não conosco o que eu quero dizer. Quando falamos nestas reuniões de carbono, são negociações de crédito de carbono, de empresas, são negociações de carbono urbanos. Não falamos da possibilidade de um real, de um verdadeiro sequestro de carbono, que é feito somente por los árboles. Só há uma forma de capturar o carbono. Só há uma máquina no planeta capaz de capturar o carbono, que são os árboles, através da fotossíntese, com a forma de carbono, uma molécula de carbono em 2 de oxigênio de CO2. A natureza de sangue transforma em C em pura madeira, a madeira de carbono, e libera 2 moléculas de oxigênio. E, de forma alguma, llegamos a plantar árboles. Yo conozco bien la situación porque tenemos un gran problema ambiental en Brasil. Estamos plantando millones de árboles, solamente de especies nativas, y somos la única institución en Brasil que planta árboles. La gran mayoría de las organizaciones ambientales son humanas, son de información, son políticas, pero hay muy pocas de esas organizaciones campesinas. Tenemos que volver al planeta. De alguma forma, temos que volver ao planeta, nem que seja espiritualmente. Porque, amigos, vocês que vivem em Madrid, vocês não vivem em Espanha, vocês são alien de seu país, aqui. Os madrileños não vivem em Espanha, não conhecem as montanhas de Espanha, não conhecem os rios de Espanha, não conhecem a terra de Espanha. Temos que volver ao planeta. Então, temos em Brasil uma pequena instituição com alguns árboles que estamos plantando, poucos milhões de árboles. Somos capazes de sequestrar todo o carbono de taxa que é a mais grande empresa de livros de arte do planeta, que publica milhões de livros por ano. Nossa pequena floresta é capaz de capturar todo esse carbono. Imaginem vocês um país rico como a Espanha, não? Se se meter a recuperar suas tierras abandonadas, porque o que tem Espanha são muitas tierras muertas. A única coisa capaz de crescer nessas terras são as espécies nativas de aqui. Temos que empezar. E poderíamos, os espanhóis mesmo, sequestrar, capturar uma grande parte do seu próprio carbono. Mas para ser isso, temos que cambiar os créditos de carbono. Temos que oferecer aos campesinos uma alternativa financeira que pudesse concorrer com seus produtos. Se tivermos suficiente plata para pagar ao campesino para plantar os árboles, teríamos árboles em Espanha. E essas reuniões deveriam servir para isso, para recuperar, para implantarmos somente espécies nativas. Não temos que plantar florestas que vão se transformar em muebles, que vão se transformar em combustível, que vão, o carbono que capturam, depois vão a devolver. Temos que plantar florestas